Hoje eu vou te mostrar o passo a passo de como fazer os envios da sua loja online e o melhor, pagando muito barato no frete e de maneira muito fácil. Eu juro que é muito mais simples do que você imagina. Então fique até o final desse vídeo, porque hoje eu vou gerar etiqueta junto com vocês, pesar o produto, despachar e explicar tudo o que você precisa saber sobre esse assunto. Aqui é a Esté Maria, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. E a pedido de muitos de vocês, eu vim trazer uma parte 2 do vídeo anterior sobre envios, onde eu falei como que você pode fazer os envios da sua loja online. O vídeo de hoje é prático. Eu vou embalar um pedido da minha loja online e vou explicar como é que você pode fazer os envios da sua loja desde o zero. Esse primeiro vídeo que eu falei pra vocês serve como base pra compreender esse aqui. E nele eu expliquei que utiliza a Kangoo, que é uma plataforma que basicamente vai ser um intermediador entre o lojista, no caso você é empreendedor, e a transportadora. Você não precisa fazer contrato com a transportadora, não precisa ter CNPJ para fazer os envios utilizando a Kangoo. Toda a etiqueta e todo o processo de envio você vai fazer dentro da plataforma da Kangoo. Então isso é muito mais fácil e simples. E na hora de despachar você não precisa esquentar a cabeça indo em vários lugares diferentes. Você despacha tudo em um só lugar, que é o ponto Kangoo, que vai receber todos esses pedidos de uma vez. Mas isso eu vou te explicar ao longo desse vídeo. Bora fazer já um combinado de dedinho? Já aproveite para se inscrever e deixar o seu like para que eu continue produzindo os conteúdos para te ajudar. Afinal, tudo isso aqui é uma troca, é sempre um prazer imenso tê-lo aqui comigo. Bora lá fechar esse pedido? Você consegue gerar etiqueta de envio de duas maneiras diferentes. A primeira é de uma forma bem automatizada, que é integrando com o sistema de gestão, como no meu caso, que é o Bling ou o seu site. A etiqueta vai vir pronta da plataforma para Kangoo, você vai somente pagar e prontinho. Mas caso você ainda não use o sistema ou não tenha um site, você consegue gerar essa etiqueta manualmente. E para isso, você vai seguir esse passo a passo aqui. Primeiro, esse aqui é o painel da Kangoo, assim que você abrir essa imagem que você vai ter. Inclusive, utilizando o meu cupom Esté Maria, você consegue 20% de desconto nos seus 10 primeiros envios. Mas precisa usar esse cupom na hora de se cadastrar e o link está aqui na descrição. Então, aqui a gente tem toda essa parte de painel interno. Na parte de simulação de frete, a gente consegue gerar essa etiqueta e também ver quanto que ficaria realmente esse frete. Então, a gente vai preencher as informações do nosso cliente. Tem aqui já o CEP de origem, que é o endereço aqui do meu escritório. A gente vai colocar o CEP de destino. Eu vou colocar o endereço aqui da minha cidade para a gente conseguir ter uma noção e fazer essa etiqueta juntos. Aqui tem as medidas, já que eu deixei como padrão na Kangoo, que normalmente é uma média dos meus envios, para conseguir fazer a cotação. Mas aqui você vai preencher com as informações do seu pedido. A altura, a largura, o comprimento, o peso e também vai colocar o valor do pedido que você está enviando. Esse valor é importante porque depois vai servir como seguro para você ser reembolsado em qualquer problema que acontecesse. E também nessa parte de altura, largura, comprimento e peso, é importante que você coloque as informações bem certinhas do seu envio, porque isso vai garantir que o frete saia no valor certo. Porque normalmente o valor do frete varia conforme as dimensões do pacote e o peso dele também. Por exemplo, eu vou colocar que esse pedido é de R$250, que é o mínimo do meu atacado de papelaria fofa. Você vai clicar em calcular frete e vão aparecer todas as opções que a gente tem de envio. E, gente, a Kangoo é a plataforma mais barata de frete que vocês vão conhecer. Olhem como sai barato. Um pedido de atacado com frete a partir de R$14. Lembrando que a gente está falando de uma caixa de 30 centímetros com 3 quilos de peso e no valor de R$250. E aí tem essas opções aqui. Por curiosidade, vamos ver como que ficaria se esse pedido fosse menor? Eu vou mudar as dimensões e vou colocar como se fosse na minha loja de roupas que eu tinha. Opa, altura 3 centímetros e depois 19 por 25 na largura, com um peso de 200 gramas, vai, que é o peso médio aí de uma camiseta, no valor de R$50. Bora ver quanto que ficaria esse frete? Cliquei aqui em calcular frete. Olhem como sai barato, gente. Sairia R$8,39 se o cliente quisesse retirar, ou R$9,79, por exemplo, no Sedex para casa dele. É muito barato mesmo. Mas, seguindo aqui na parte de gerar etiqueta, você vai selecionar a opção de envio que você pretende utilizar, que você prefere. Então, suponhamos que eu vou utilizar aqui a Sedex. Você vai preencher, nesse momento aqui, a declaração de conteúdo, que basicamente é um documento que a gente vai imprimir e vai enviar no pedido que diz o que é que você está realmente enviando. A gente vai informar para a transportadora. Então, no meu caso, né, que é um atacado de papelaria, coloquei aqui itens de papelaria. Vou continuar. Na sequência, a gente vai preencher todas as informações desse envio. Primeiro, a gente já começa aqui com a
declaração de conteúdo, que a gente já colocou. E embaixo a gente vai definir um ponto de postagem, que é o ponto Kangoo, que eu já expliquei o que é no vídeo anterior. Basicamente, um local onde você vai despachar as suas vendas, tanto da Kangoo quanto do Mercado Livre também. E sempre tem um pertinho da sua casa. Você vai colocar aqui o seu CEP e você vai ver quais opções tem próximo aí do seu bairro. E o ponto Kangoo é sempre um comércio pequeno, próximo da sua casa. Então é muito tranquilo, porque não necessariamente você tem que despachar na transportadora. Você vai despachar todas as vendas, independente da opção de transportadora que você selecionou, em apenas um lugar. Caso você more muito pro interior, existe a possibilidade de você despachar direto no correio. Mas isso você vai conferir nesse momento aqui, depois de colocar o seu CEP. Aqui mais para baixo, a gente vai preencher as informações do destinatário. Então, você vai colocar o CPF ou o CNPJ dele, o nome completo, o celular, endereço, complemento e todas essas informações. Preenche as informações, agora é só clicar em gerar pedido e aí na sequência a gente consegue fazer o pagamento dessa etiqueta e a impressão dela. Eu já tenho um envio que eu preciso fazer da minha papelaria, conforme eu falei, e é dessa cliente Letícia. Inclusive, se a Letícia estiver assistindo, um beijo, Letícia. Eu vou aproveitar agora para fazer o pagamento dessa etiqueta, porque eu vou embalar esse pedido junto com vocês. Caso esse frete aqui vai para Marília, interior de São Paulo, e custou apenas R$24 para a Letícia, e vocês vão ver como o pedido dela tá incrível. Gente, vou pagar aqui via Pix, bem rapidinho, com o aplicativo do meu banco. Acabei de realizar o pagamento e agora é hora de imprimir essa etiqueta. Então, vindo aqui, você consegue imprimi-la. Não importa se você vai imprimir com uma impressora tradicional ou com aquelas impressoras térmicas, ou se você não tem impressora, pode ir na Lan House também imprimir essa etiqueta. Desde que você cole ela no pacote, tá tudo certo. Vocês lembram que eu fiquei te explicar sobre o peso e as medidas para fazer o envio? Gente, é muito simples. Para saber as dimensões e o peso também é muito fácil, a gente vai utilizar aqui uma fita e uma balança. A balança que eu utilizo é essa de precisão, porque os produtos são bem leves, e eu utilizo uma fita métrica, régua ou qualquer coisa para medir. Suponhamos que eu esteja enviando aqui essas duas embalagens de carimbo. A gente vai considerar a altura, a largura e o comprimento. E o peso e essas dimensões você precisa já considerar embalado e na embalagem de envio. Suponhamos que você esteja fazendo um envio em uma caixa de papelão. Essa caixa de papelão tem um peso? Você vai considerar na hora de pesar. Então coloca o seu produto já embalado, bonitinho, e veja quais serão as dimensões do pacote em que vai ser enviado. Então, no caso, ficaria aqui com 6 centímetros de altura, 16 de comprimento por 14 de largura. E o peso a gente confere colocando na balança. E no caso desse aqui, deu 65 gramas. Deixa eu mostrar para vocês. E é esse o peso que a gente vai colocar lá no nosso envio. Agora, bora para a embalagem. Você pode enviar tanto por caixas quanto por saquinhos de envios. Isso é, qual que é o melhor? Não tem melhor ou pior. Depende do que você vende. Na minha loja de roupas, eu utilizava esses saquinhos de envios, porque eles são menores do que as caixas de papelão que cabem as roupas e o frete saía mais barato. Agora, no meu atacado, eu tô utilizando caixa de supermercado. Eu viro essa caixa do lado contrário e aí eu monto ela do lado avesso para enviar com essa partezinha marrom aparecendo, ao invés dessa parte feia com logo. E aí, envio para cliente. Não tem regra. Esses saquinhos de envio são legais porque eles são invioláveis. Então, eles já vêm com fita aqui. E a caixa de papelão, eu passo a fita na mão. Não tem regra. Você pode enviar da forma que você preferir, desde que esteja tudo bem fechado. Quando eu comecei a enviar, eu achei que tinha uma regra para super assim, para embalagem, que a embalagem não podia ser colorida. E não tem nada disso, gente. Não tem problema a embalagem ser colorida. Aqui, como os meus produtos são frágeis, eu envio eles embrulhados aqui no plástico bolha. Então eu compro o rolo bem grandão, corto ele e aí vou utilizando para embalar os produtos que são pequenininhos, né? E correm risco de danificar. Aí para que isso não aconteça, eu embrulho aqui e nunca aconteceu de chegar nenhum produto com defeito ou algo assim do tipo. Então, 10 de 10 para embalagem. Se vocês pedirem muito aqui nos comentários, eu trago um vídeo somente falando de embalagem. Então vou embalar esse pedido rapidinho e as dicas de embalar envios fica para um próximo, se vocês baterem a meta de 10 comentários. E
Pedido embalado, normalmente eu envio o pedido na caixinha e mais um saquinho plástico para deixar ele bem seguro, mas o pedido já poderia ser enviado assim. E enviar no saquinho também é só mais uma medida de segurança. Pedido embalado, agora é só cortar e colar a etiqueta. Na etiqueta já tem uma sinalização de onde é para você recortar. Aí você só vai seguir essa linha de pontilhado e vai colar aqui no pacote. Vou passar a fita aqui em cima da etiqueta. De tudo é que para gerar a etiqueta e fazer tudo isso aqui, você não precisa pagar nada para a plataforma. Além do frete, é claro que é esse valor da etiqueta e que normalmente quem paga é o próprio cliente. Agora é só despachar o seu pedido no ponto Cangu mais próximo da sua casa, que é aquele que a gente selecionou na hora de gerar a etiqueta, e prontinho, o seu pedido vai chegar para o seu cliente. Dentro da plataforma da Cangu, você consegue o link de rastreio. Então envie esse link para o seu cliente, porque isso ajuda a fidelizar ele. Não se esqueça de utilizar o meu cupom STEMARIA para ganhar 20% de desconto nos seus 10 primeiros envios. É um super presentão, fala sério. Deixe aqui as suas dúvidas nos comentários para eu passar respondendo. Beijos, tchau, tchau. E nos vemos no próximo vídeo. Fui!